Eu sou Mário Persona e essas são as respostas que eu dei aos que me perguntaram sobre a Bíblia. Irmão Mário, sempre que respondo que sou cristã, me perguntam qual igreja eu congrego. Acredito que os demais irmãos também passam por isso. Como responder? Eu respondo que eu congrego na mesma, eu sou da mesma igreja do apóstolo Paulo, do apóstolo Pedro, de todos os cristãos. E congrego, estou congregado, na verdade não sou eu que congrego, eu estou congregado, porque é diferente eu congregar e estar congregado. Eu estou congregado, porque é o Espírito Santo quem congrega. Tem algumas traduções que falam, onde dois ou três se reunirem em meu nome, aí estou eu no meio deles, está errado. Eu acho que a versão atualizada fala assim, se não me engano. É onde dois ou três estiverem reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Porque a assembleia, a reunião dos santos, é como uma cesta de frutas numa mesa. Se você jogar as laranjas na mesa, elas se espalham. Você precisa colocar numa cesta. A cesta é o reunidor. Então, o Espírito Santo é o reunidor. É o que reúne os santos ao nome do Senhor Jesus. Mário, Romanos 8:1 fala de mais de uma condenação. Olha, vamos ver lá, porque eu não lembro o que está escrito. Romanos 8, tá. Portanto, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Ponto final. Mas peraí, mas está escrito que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Está escrito na versão corrigida. Mas veja que a versão atualizada, que ela segue os melhores textos, eles já corrigiram isso. E lá não tem. Agora, pois, há nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, ponto. Porque senão, ficaria uma salvação condicional, né? Nenhuma condenação há para os que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Aí a salvação não é graça, aí é condicional. Mas não tem, essa segunda parte aqui, não tem. Inclusive a versão do Darby também fala apenas nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, ponto. Existem algumas traduções que às vezes você encontra textos que não estavam nos originais. E depende do manuscrito que o tradutor usou, ela aparece. Lá em Atos tem um que é 8, Atos capítulo 8. Tem um versículo aqui que você pode riscar da sua Bíblia que não tem, viu? É o versículo 37, ele não existe. Começando no 36, fala aí, e indo eles caminhando, chegaram ao pé de alguma água, e disse o eunuco, eis aqui água, quem impede que eu seja batizado? E disse Filipe, é lícito, se crês de todo o coração? E respondendo, ele disse, creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. E mandou parar o carro e desceram ambos a água, tanto Filipe como o eunuco. Então aqui, você tem que ler direto do 36 para o 38. Você não passa pelo 37. Eis aqui água, quem impede que eu seja batizado? Então mandou parar o carro, ambos desceram a água e Filipe batizou o eunuco. Não tem o versículo 37. Pode riscar aí que não tem. Então, algumas passagens da Bíblia realmente acontece isso. O que foi que eu, outro dia até o Lineu me ensinou algo que eu não sabia, lá em Tiago. Você vê, era a única coisa que eu ainda não sabia. Porque de tudo que eu sei, não tem nada que eu não saiba, né? Mas lá em Tiago, quando ele fala... Como é que era a mesma passagem? É, Tiago 4, versículo 4. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo constitui-se inimigo de Deus. Nos originais, não existe esse adúlteros, só adúlteras. Esse versículo tem que falar assim, adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Porque aqui está pensando, levando em consideração a igreja, que é uma mulher, né? Então, quando a igreja se torna adúltera ou infiel a Cristo, ela então se torna adúltera, ela é chamada de adúltera aqui. Essa, de todas as versões que eu tenho aqui, a única que traz corretamente esse trecho é a do Darby,
que ele chama só adúlteras, não sabeis que a amizade com o mundo é inimizade contra Deus? É a única versão que eu vejo que é a correta. Pelo menos que eu não, até o domingo passado eu não sabia disso, você vê? Era a única coisa que eu ainda precisava aprender da Bíblia. Teve um irmão uma vez que estava indo para a reunião, encontrou um outro irmão que era da igreja presbiteriana. Ah, tudo bom, tudo bem, onde é que você vai? Ah, eu vou na igreja presbiteriana. Ah, você vai, mas você não leva a Bíblia? Não, eu já li ela inteira. Eu já li a Bíblia inteira, pronto, não preciso mais. Não preciso mais ler a Bíblia. Mas vamos aqui, o que mais nós temos? Mário, os irmãos me passaram um vídeo seu explicando sobre as 10 virgens em Mateus 25, mas fiquei com uma dúvida sobre essa passagem. Ela tem sentido referente à igreja e ao arrebatamento, ou é referente ao remanescente fiel no período da tribulação? Bom, a igreja não aparece nos evangelhos a não ser em duas passagens, em Mateus 16 e Mateus 18. Tudo mais é referente a Israel. Então essas 10 virgens, vamos ver lá, em Mateus 25, né? Mateus 25. As 10 virgens, elas representam, aqui não é tanto igreja ou Israel, é a representação do testemunho de Deus na terra. Você tem 5 que são prudentes e 5 que são loucas. As loucas não têm o azeite, então são aquelas que efetivamente não servem para Deus, porque não são um testemunho na terra. E as prudentes são as que têm o azeite. Mas veja que elas não são a noiva. As virgens não são a noiva, as virgens são as damas de companhia. Quando você vai no casamento, não tem aquelas mocinhas que entram todas arrumadinhas tal, e ficam do lado da noiva? Essas são as virgens, mas elas não são a noiva. A noiva é a igreja. E aqui não aparece a igreja. Tem um evangelho, eu acho que é num idioma antigo, não me lembro qual versão antiga que é, e quando chega no versículo 6, mas à meia-noite ouvi-se um clamor, aí vem o esposo, sai-lhe ao encontro. E nessa versão, acho que é a versão etíope, uma versão etíope do evangelho, nessa versão etíope está, aí vem o esposo e a esposa. Então é bom entender que aqui não está falando da igreja, as virgens não são a igreja, são o testemunho, aquilo que dá testemunho na terra. Eu acho que eu tenho tem um vídeo, tem um texto também falando do assunto. Talvez é isso que o irmão tenha visto aí. Eu já nem lembro mais o que eu falei nesse. A minha memória está cada vez mais apagando, viu, gente? Se alguém lembrar o meu nome, me fala aí, escreve aí para eu lembrar, porque eu já estou esquecendo. Quem quiser depois, procura 10 virgens, Mário Persona. Não, nós estamos usando a Almeida Corrigida Fiel. Não, aquela que eu mencionei, a etíope, eu não tenho, e também nem saberia ler a língua dos etíopes. Mas eu li um comentário que ela tinha esse versículo diferente. Eu uso, normalmente, eu uso a Corrigida, Almeida Corrigida Fiel, ou Almeida Revista e Corrigida, que são praticamente idênticas. Uso também a Almeida Revista e Atualizada, que ela tem algumas correções, mas tem também alguns defeitos. É por isso que às vezes você tem que ir em uma e na outra. Tal. E uso a tradução em inglês do Darby, que é a que é mais fiel aos originais. O Darby ele tinha uma característica, ele tinha memória fotográfica. Então, quando ele traduziu a Bíblia, tem documentos que ele não tinha acesso a fazer cópias, né? A copiar no local, tipo no Vaticano, lá no Museu do Vaticano, tem muito documento, muitos manuscritos e tal. Ele falava várias línguas, ele falava grego, falava hebraico. Então, o que ele fazia? Ele ia, olhava uma página, saía lá fora e escrevia, porque ele tem a memória fotográfica. A minha memória fotográfica
É daqueles filmes de uma pose só, não é nem 12 poses, é de uma pose, que eu esqueço muito as coisas, mas é isso. Use a Almeida corrigida, que está de bom tamanho, viu? Agora, não use a linguagem de hoje. É a pior versão que tem a Bíblia na linguagem de hoje. É muito ruim. A Bíblia do Darby só tem em inglês, viu? As pessoas às vezes querem comprar uma Bíblia do Darby em português. Se existir, ela não é de verdade, porque o Darby não falava português. 1 Coríntios 11, versículo 29. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Aqui eu acho que não está falando de salvação, hein? Porque se você ler a continuação, o que que fala a continuação? Por causa disto, há entre vós muitos fracos e doentes e muitos que dormem. Por quê? Porque comeram e beberam indignamente. Então, receberam uma condenação. Que condenação é essa? Fraqueza, doença e morte. Se você ler o versículo 30, por não discernirem o corpo do Senhor, há muitos dentre vós fracos, doentes e muitos que dormem. Porque se nós nos julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Aqui não é de salvação que está falando. É de condenação do corpo. É a pessoa que sofre as consequências no seu próprio corpo, ou por doença, ou por morte. Como é o pecado para a morte, por exemplo. O pecado para a morte não é um pecado em que a pessoa morre eternamente. Se você vai lá em 1 Coríntios capítulo 5, o cara estava dormindo com a madrasta. E o que fala dele? Paulo diz que no versículo 3, eu, na verdade, ainda que ausente no corpo, mas presente no espírito, já determinei, como se estivesse presente, que o que tal ato praticou, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo, juntos vós e o meu espírito, pelo poder de nosso Senhor Jesus Cristo, seja entregue a Satanás para a destruição da carne, para que o espírito seja salvo no dia do Senhor Jesus. Então veja que nós não temos esse poder mais, é um poder que os apóstolos tinham de entregar alguém a Satanás, entregar um cristão a Satanás, para a destruição da carne, ou seja, para a morte. É o caso, muito provavelmente, é o caso de Ananias e Safira, que mentiram ao Espírito Santo naquele momento de tão frescor que estava a igreja. Não teve outro jeito, foram mortos. Ananias e Safira, nós vamos encontrá-los no céu. Mas eles aqui na terra não serviam mais para ser um testemunho. Então, aqui em 1 Coríntios, não está falando de condenação eterna, está falando de condenação aqui, nesta vida. Tudo que o homem semear, isso também ceifará. É o que fala, eu acho que, não sei se é Romanos ou é Gálatas. Então, aqui na terra, existem consequências para o mau andar de um cristão. Ele recebe condenações aqui. Está salvo? Está salvo. Mas recebe. O cristão enche a cara, né? Bebe até cair e vai pensar que fica barato. Isso não. Ele vai ter lá uma úlcera, ele vai ter uma doença no fígado, ele vai sofrer aqui as consequências de sua bebida demasiada. Lembre-se sempre, crava assim na memória, que um salvo por Cristo não perde a salvação em hipótese alguma. Então, quando você encontrar nas cartas falando de alguém que pode ser condenado, mas está falando de um crente, então não é a condenação eterna, não. É uma condenação aqui nesta vida, do tipo sofrer as consequências dos seus atos. Eu acho que eu tenho até um vídeo, o nome é O que seria comer indignamente a ceia. Eu vou colar o link, que está tudo bem explicado, viu? Depois, se com o tempo, você vai poder. O que seria comer indignamente a ceia? Tá? Leia depois com atenção. Tem o vídeo e tem também o texto. Então você vai poder entender melhor aqui. É uma explicação longa, mas acho que dá para ajudar. É o seguinte: as referências, elas ajudam na maioria das vezes, mas elas podem estar erradas também. Elas podem levar você para um texto que não tem nada a ver.
se for, porque as Bíblias geralmente são publicadas por editoras ou batistas ou presbiterianas ou da Assembleia de Deus, ou então são editoras que não têm um entendimento da distinção entre o que é Israel e o que é a Igreja. Então, as referências, tudo bem, aquelas letrinhas pequenininhas, versículos, né, no pé da página, tal, ajudam para você passear pela Bíblia e procurar textos semelhantes. Já os subtítulos, eles não são texto bíblico. Eles são textos adicionados pelo editor e às vezes estão totalmente errados. Tem um em Isaías, não me lembro agora qual é o capítulo, mas que fala da gloriosa igreja, alguma coisa assim. Está totalmente errado, porque a maioria dos cristãos fundamentalistas, católicos e protestantes, eles acham que a igreja é continuação de Israel. É um Israel 2.0. Eles não entendem que a igreja é ser levada embora. E a Isaías 54, alguém achou aqui o versículo, né? No subtítulo que vai dizer. Mas eles não entendem que a igreja será levada embora e Israel vai habitar na terra. Visite respondi.com.br. Também 3minutos.net. Baixe os e-books ou adquira os livros.